estou aqui com o meu vereador, o nosso vereador, o seu oitavo mandato, vai agora pro nome, hein? Ele vai morrer na Câmara, com certeza. Não, vou morrer não. Já está com 80 anos. Tem muitos mandatos ainda pela frente. Fala sobre esse evento aqui. Esse evento hoje, o prefeito está entregando a escritura definitiva dos terrenos das comunidades e apartamento também construído pela prefeitura. Vai ter mais de 1.000 pessoas já estão aí para poder receber sua documentação da terra. É o prefeito fazendo sua parte, nunca ninguém fez o que esse prefeito está fazendo. Nunca, né? Verdade. Na questão de habitação, na saúde, em entrega de títulos, tá? Nunca. Nunca nenhum prefeito fez o que esse prefeito está fazendo. Agora sobre o que o prefeito está fazendo aqui na região, na questão de habitação. Não, o prefeito está na região de Itaquera, aqui no complexo aqui do Dom Bosco, um salão enorme. E todas as pessoas estão aí para receber sua escritura definitiva da terra. As comunidades e apartamentos também, que até hoje não tinham recebido sua documentação. E isso não seria possível se o prefeito tivesse lei, não tivesse trabalho de ajudar o prefeito e o prefeito fazer sua parte. Porque o vereador não faz obra, mas sem o vereador também nada acontece. Né? O prefeito mandou para a Câmara vários projetos que nós facilitamos a legislação para poder os secretários fornecer a documentação, preparar a documentação. Visão, planejamento, resultado. Então, Juntos a nós. Juntos a nós.